que eu comprei semana retrasada, que só que vai levar 30 dias para chegar. Yeah. Bom dia, é o Adidas Adios. Ah, sei. Consegui comprar aquele laranja. Trouxe, comprei um, Laurindo, só que não chegou ainda. Qual? Já viu o Altra? Não, do que ele é drop da zero. Marca Altra. Marca Altra. Dá uma pesquisada pra você ver. Não tem aqui no Brasil. Zero drop? Zero drop. Fala, galera, bom dia, bom dia, bom dia. Hoje faz uns 10 minutos, tô tentando fazer a abertura do vídeo, mas os caras não deixam falar. Só estão falando de tênis aqui. Esses caras são fera. E aí, Lau? Bom dia, rapaziada. E aí, o que nós vamos fazer hoje? Hoje é um dia do desafio. Aia. O quinteto mágico aqui. Olha. Obrigado, Laurindo, por me incluir aí no... Conrado, seja bem-vindo ao quarteto. E agora virou um quinteto, mano. E se desafiaram aí de completar os 5km, os 5 abaixo de 1,35. Caraca! Bom, vamos lá, é um Conrado. Desafio. Você sabia desse desafio de fazer cara, a baixa aí? Não sabia não. Vim aí, mas não sabia disso aí, Laurindo. A responsabilidade aumentou. Amigo, cola aí, Florinho, cola aí. É um e quanto, Laurindo? Essa foi uma novidade pro Conrado, pra mim também foi uma novidade. Deixa eu vou dar uma passada no banheiro ali de novo. Eu já volto. Nós vamos. Aumentou a responsabilidade agora aí. Cada um se comprometer aí a... ao menos tentar fazer o melhor de si pra gente conseguir fazer um tempo bacana. É! Então vamos ter que fazer abaixo de 20 minutos cada um. É, abaixo de 19. É, Ave Maria. Eu falei 20 minutos pra animar aqui, mas 19, mas tá, vamos pra cima. Sabemos que cada dia é um dia. Nem mas... sempre o nosso corpo tá bem. Daremos o nosso melhor, né, Lau? De com hoje. Com certeza tentaremos fazer o melhor. Cadê o Bi? Cadê o Toninho? Não conseguimos hoje. O Bi já, tá nos, já fez em 17 lá, pelo jeito. É, os caras já correram 8 km só de aquecimento. Se não conseguir hoje, nós volta lá. Se não conseguir hoje, a gente vai tentando até o final do ano. Aí, né? A gente tem que conseguir isso. Fechou. Particularmente, acho que até o final do ano, a gente vai estar com 1,30 aí de tentativa. Mas, como falei, cada dia é um dia. Tá bom. Hoje, por hoje, 1,35. Vamos tentar. Vamos que vamos, galera. Pegar a galerinha lá. Vamos lá, então. O restante do povo. Pra nós sair aqui, dar um tirão. E a Lude no apoio, como sempre, ali. Tá ali. Tá ali no apoio, escondido do vendinho gelado. Preparando o café no preparando. Poço. E aí... vai ser bom hoje, poço. Passa pra ela filmar nós aí na corrida. Né? Opa. Vamos lá. Porra, você não sabia? Abre aí. Alô, e aí, tudo bem? Tudo bem, com cara de sono. Viu, você filma nós? Correu? Filma. Então beleza. Aí, fechou, deixa eu alcançar ele depois, né, Ver? E aí, Yuri? E aí, gente? Aí, chegou os guerreiros aqui, ó. Beleza. Toninho, Bi. Tudo bem, Yuri? E aí, Toninho, animado? Como sempre. Muito bom. Ó, o Jovinho não quer choradeira hoje, Jovinho. Ô, Flori! Não quero choradeira hoje, hein? Olha lá, olha o Jovinho tentado. Não, eu tô travado. Não interessa. Eu não dá, hoje tá travado. Tô tá dizendo, travado e eu corro. Vem, vem. Um dia. Tá travado e eu corro, não quero choradeira. Vou correr assim mesmo. Ah, errou! Vamos lá, vamos lá. Como é que você tá? Vou correr assim mesmo, tem jeito. Aí, ó, ó, ó. Pega aí, ó. Pega não, aí, ó. Não, certo. E o vinho meia que vocês fizeram aí, pega como? Vê, como que é? O que você toma? Que você falou no vídeo lá? O que? Esse aqui falou recover. Vocês não assistiram o vídeo, volta aí e assiste aí. Deixa aí. Como que era? Deixa, eu tô com canelite, vou começar a desculpa já. É. Ai, o Conrado tava tomando o recover 4x1, Flori atrás dele. O quê? Que é isso? O homem é só no arroz, feijão, miradão do feijão. Amendoim, né, cara? Ô, Mi! E aí, olha lá o Mi, lá. E aí, vamos que vamos? Vamos. Animado? Opa! É isso aí, ó, vai pro 5km e não pega também. Daí, cara, galera, que reuniu, hein? Bom dia. Ó, galerinha animada aqui pra fazer o 5km. Vamos lá, vamos que vamos? Vamos se ajeitar pra largada aí, que o Toninho trouxe uma bombinha lá pra dar largada.
de hidratação vai ser aonde? O... É no KM 1,5, 2,5, 3,5, 4,5 e 5. Os fotógrafos é tudo isso. Condicionados já? Ah, tá tudo já no jeito, o aguarda. No final? Sim, com certeza, pode ter certeza, hein? Aqui estão agora os volantes mais virutas do mundo para realizar mais uma corrida maluca. Numa disputa pelo título de volante mais viruta do mundo. Eles estão se alinhando neste momento. Primeiro, o carrão de linhas arrojadas de Peter Perfeito. O carro tronco de grupos lenhadores de terra. O carro tanque do exército com 300 bombardas. E o carro à prova de balas da quadrilha de morte. Este é um inventor genial, professor aéreo no seu carro cheio de truques. Graças a Deus. Ah, bem morto. Faz uma pegada amado. Assim. Forte. Sentiu o jovinho, Conrado? Não é pra mim. Sentiu o jovinho? Rapaz, quanto fechou? O homem é um monstro. Não vende a perna, jovinho. Oi? Vende a perna ou não? Não vende a perna? Não vende. 52 aninhos. 52 aninhos, Conrado. Cara, nossa. Não sento, Conrado. Anda mais um pouco, Conrado. Não sento. Olha, Bi! Cara, o tempo passa que eu fiz. Quanto tempo tem o seu? Deu 17,14. 17,38, meu. Animal. Bora, garoto. Caralho, forte, forte pra caralho. Sensacional. É isso aí. Como foi, não? Sensacional, 17 e pouco, hein? Sensacional. Valeu. De bola. Obrigado, gente. Pela valeu. Oportunidade aí. Treinaço. Não é fácil, não. Animal. Pô, aquele várias na frente. Abre um baco grande. Não, cara. Você tem que tomar cuidado, senão você cai. Parabéns, Bi. Esse tênis aqui, cara, ele não tem estabilidade. Peraí que tem. Vem cá, Tony. Fala, galera. Finalizamos aqui o 5KM com essa galera fera aqui, ó. Manda um salve aí, galera. Valeu, galera.
Beleza, fechamos 5 km, continue na pegada aí, tamo junto. Partiu correr. Valeu! Alô! Gente, quem estiver sentindo mais, vai de carro lá, ó. Ah, tô indo de carro, tô indo de carro, gente. Vou. Vamos. Estamos sentindo, eu e o Mi aqui, dois idosos, sentindo a pegada. Vamos de carro. Ó o carro, Mi.